Fala pessoal, eu tô aqui com o Laurinho, Lauro Xamã, hoje campeão de contrarrelógio aqui em Londrina. Como é que foi essa prova aqui hoje em Londrina, Lauro, e como é que tá o coraçãozinho aí? Bom, tô bem feliz, gostaria de agradecer muito a todos da minha equipe memorial, gostaria de agradecer a todos vocês por tudo que fazem pelo ciclismo voltando. Muito feliz em conquistar novamente esse título, ganhar em 2018 e voltar a ganhar agora. Fiquei muito feliz, tive um momento difícil ali na Paralimpíada, que as coisas não saíram como a gente planejava, mas a gente tem que seguir lutando, a gente tem que seguir com muita fé e acreditar muito em Deus que as coisas acontecem. E hoje, graças a Deus, estou passando aqui um dia muito feliz com vocês. Então, só tenho a agradecer a toda a minha família que me apoiou muito quando eu voltei de Tóquio e que a gente tinha que levantar a cabeça e a gente tinha que continuar mais um pouco. E hoje deu tudo certo, então só tenho a agradecer a todos vocês, a toda a confederação, por tudo que fazem por mim. E estou muito feliz aí com esse título novamente. A mensagem então é de otimismo, superação e de não desistir do seu sonho, é isso? Sim, acredito que vão ter momentos difíceis, sabe? Eu vi uma frase que a gente não vai vir aqui na Terra, infelizmente, só para tudo acontecer do jeito como é que a gente planeja, sabe? A gente tem que ter muita fé nos planos de Deus. Então acredito que se der certo, era para ter dado certo, e se deu errado, para a gente, com certeza, para Deus, não era o nosso momento. A gente tem que continuar lutando, continuar tendo muita fé, que uma hora a nossa hora chega. Então, estou muito feliz com esse título. Isso me anima a seguir lutando e, quem sabe, começar essa nova trajetória e, quem sabe, planejar de novo mais um ciclo paralímpico aí, tentar seguir até Paris e tentar brigar por esse tão sonhado ouro paralímpico aí que falta na nossa coleção aí de ciclismo brasileiro. Aí, falamos aí com o Lauro Xamã. Obrigado, campeão gente, brasileiro de contrarrelógio, bicampeão. Parabéns, bicampeão. Laurinho. Obrigado. Boa sorte na prova de estrada aí. Valeu, até a próxima. Tchau, tchau.